Hoje nós da Estão Online vamos bater um papo com o apresentador do programa Agora é Tarde, Danilo Gentili. O motivo? O lançamento de seu terceiro livro, A Vida e Outros Detalhes Insignificantes. Confira! E me conta, como surgiu a ideia de escrever esse livro aqui? Esse livro, eu não sei, eu vou ter que ler pra ver o que tá escrito aqui. Não fui eu que escrevi, foi um... Sério? Não fui eu que escrevi, sim. Foi, esse livro aí é... É um compilado de muitas piadas que eu escrevi sobre temas do cotidiano. Eu quero segurar também. Sobre temas do cotidiano. Então eu falo sobre coisas que eu vivi, que eu vivo e que... As pessoas eu sei que também viviam e vivem. Viveu e vivem até hoje. Então, eu falo sobre fila de banco, sobre ficar preso em trânsito, sobre o cotidiano mesmo. Eu tentei achar o ponto em comum de identificação entre minha vida e a vida de todo mundo. Eu percebi aqui em um dos capítulos que sua mãe também é bem engraçadinha. Me conta o que aconteceu com a capa nova do sofá. Minha mãe comprou uma capa preta pra colocar no sofá e ela me pediu pra... Ah, filho, me ajuda a colocar a capa no sofá. E eu falei, por que não põe a senhora? Ela falou, porque se soubesse encapar direito as coisas, você não estaria aqui hoje. E aqui no capítulo Vida Virtual, verdade, você conta que você se deu mal em uma entrevista por causa do Orkut. Conta um pouquinho essa história. Numa entrevista de emprego, é verdade. Uma vez eu fui, na época que tinha Orkut, eu fui participar de uma entrevista de emprego e não fiquei com a vaga, porque... Mulher do RH costumava entrar em Orkut pra ver sua vida, fazem isso no Facebook quando você vai arrumar emprego hoje. E eu não fiquei com a vaga porque a mulher viu que eu tava na comunidade, eu cago na gaveta do meu chefe. Você toma cuidado com o que você posta hoje na internet? Ah não, eu tô na internet... Pô, a graça da internet é que ela é o meio de comunicação mais livre do mundo. Qualquer pessoa pode falar qualquer coisa, em qualquer lugar, em qualquer horário na internet. O que eu vou ficar tirando a graça disso pra mim? Jamais. Eu percebi aqui que você gosta muito de animais, né? Enfim, você tem quantos bichos? Hoje tá com uns 4 cachorros e uns... Meu Deus, uns 13 gatos. Por que você não gosta do jeito que a sua mãe trata os gatinhos? Uma coisa é tratar animal igual animal. É um animal, tá aqui, come, bebe e seja um animal. Agora ficar tratando animal que nem gente, eu acho muito ridículo. Minha mãe pega o gato no colo e fica assim, cadê o gatinho? Cadê o gatinho? Acho que o gato fica pensando, essa véia é cega. Eu tô aqui, ela não tá vendo. Aqui no livro você fala da sua ex. Uhum. O que você fala da sua ex? Eu falo tudo. Ela me odeia por causa disso. Ela já foi em show, mandou parar de falar. Provavelmente deve ficar puta da vida que eu escrevi no livro. Mas eu tô falando da minha vida, eu não tô falando da minha ex. Eu tô pegando um ponto que eu sei que as pessoas que tiveram ex... namoradas tiveram relacionamentos que deram errado, vão se identificar e eu tô falando sobre isso. E o que ela fez que, enfim, chata. Uma piada? Chata pra cacete. Eu sou comediante, eu faço piada. Imagina eu casado com uma mulher que fica puta porque eu faço piada. Ela já ameaçou até te processar, hein? Já. É, sim. Se você não mudar o nome, eu vou processar. E não processou ainda? Não. Só ameaça. É, mas o nome tá lá. Tem aqui, gente, quem quiser, tem que comprar o livro. Ah, tem o nome dela aqui, tem tá? Tem o nome dela aqui. Você quer falar? Não, né? Não, compra o livro. Compra o livro. Depois né? Tem que comprar o livro, depois, porque se ela quiser processar, Facebook. Eu vou ter que pagar processo. Você tem medo de ser processado? Você já foi muito processado? Já fui muito, já. Já? É, tô respondendo um esses dias aí. E, Danilo, aqui na orelha do livro, eu percebi que você fala que tem algumas piadas no livro que você nunca teve coragem de testar diante da plateia. É, por acaso você está se referindo ao capítulo Vida Sexual, por exemplo? Essas eu já testei diante da plateia. Mas faz tempo que eu não testo com ninguém. É, mas... E, Danilo, e apanhar? Você já apanhou muito. Mas você já apanhou por causa de algum livro? Não, talvez por causa de um show que virou livro, que é o Politicamente Incorreto, que é o livro antes desse. Entendi, eu escrevi e virou um show em Brasília, um dia em Brasília, depois que eu gravei uma matéria... Algumas pessoas, inseguranças, eu acho que era segurança, me deram um pau. Isso não tem imagem, nunca foi gravado. Entendi. O seu primeiro livro também gerou polêmica, né? Que é Como Se Tornar o Pior, pior aluno da escola. Na época nenhum pai veio falar com você. Como é que você escreveu? Pelo contrário, você quer saber? Tinha fila, na fila de autógrafo tinha pai que tava comprando o livro pro filho. É, Danilo, você sempre tá brincando, fazendo piada, é isso? Ou você, na sua vida pessoal, você é mais... Eu acho que eu sou chato.
fechar. É. Não, não é que eu tô sempre brincando, fazendo piada. Geralmente, se você me vê em casa, eu tô quieto porque eu fico pensando no, que, no trabalho, em que escrever, em que fazer, qual é o próximo passo, nananana. Mas é, entre os seus amigos, assim, você tem receio que um dia, tipo, nem eles te levem a sério, de tanto que você brinca? Não, hoje meu círculo de amigos é 80% de comediantes. Eles não vão me levar a sério, eu também não levo eles a sério. A gente fala a mesma língua, então é insuportável ficar no camarim a hora que a gente tá lá. E o lançamento, quando vai ser? Vai ser dia 29, sexta-feira, no Conjunto Nacional, na Livraria Cultura, às 19h30. E nas próximas semanas eu vou estar em Belo Horizonte e Curitiba fazendo a mesma coisa. Então é isso. Muito obrigada. Parabéns pelo livro e pelo programa também. Valeu, obrigado. Esse aqui é o livro.